Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu vim aqui ensinar vocês a fazer uma arte novamente com reciclagem. Então hoje a gente vai fazer esse lindo potinho, tá? Que é de um creme que eu uso e que eu achei muito legal poder reaproveitar. O potinho praticamente tinha esse formato de cogumelo e a gente que cria tá sempre com as anteninhas ligadas, né? Para estar fazendo criações, coisas legais, diferentes. Então a gente enxerga nas embalagens algum potencial ali que pode virar numa coisinha útil para guardar joia, para guardar alguma coisa de artesanato, né? Para guardar alguma miodezinha. Então hoje eu vou ensinar para vocês como reciclar esse potinho aqui. Eu vou deixar a foto assim ele era e assim a gente vai deixar ele. Então vamos lá aprender? Então, pessoal, vou customizar esse potinho aqui. Ele é o creme do Egeu, né, da Boticário, é o creme que eu uso. Ele é muito bonitinho e ele praticamente dá uma ideia já pra gente de um cogumelo, né? Então, vou fazer um cogumelo bem legal pra tá guardando aqui alguma coisa de bijuteria, né? Ou o que a sua imaginação mandar, tá legal? Então, a gente vai começar, pessoal. Eu tô usando aqui a agulha 13,5 e a linha Charme, tá? A gente vai começar, então, fazendo aqui bem o básico com os aumentos aqui. Deixa eu achar a pontinha aqui. Quem já puxou, né, o meio do novelo e saiu tudo isso aqui de dentro? Nossa, parece que eu sou craque em fazer isso. Mas não tem problema. Vamos lá. Então, a gente vai começar aqui, pessoal, colocando dentro do anel mágico 6 pontos baixos. Lembrando que esse primeiro é só para prender, né? Então a gente começa a contar a partir daqui. Então vamos colocar 6. 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Fecho aqui o anelzinho mágico. Vou prender já aqui no meu primeiro pontinho, né, com um ponto baixíssimo. Uma correntinha, certo? Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Já começo aqui nesse pontinho. A fazer o meu primeiro aumento. E eu vou aumentar, pessoal, todos os meus pontos aqui até ficar com 12 pontos. Próxima carreira, pessoal, eu vou fazer então um ponto e um aumento. Deixa eu botar meu marcador aqui. Um ponto e um aumento. Se você não tem, pessoal, esse marcador, você pode passar um fiozinho colorido aqui por dentro, né? Deixar ele só enfiadinho. Só para marcar o início da carreira. Então, um ponto e um aumento, um ponto e um aumento. E eu vou assim durante toda a minha volta. O que que vai acontecer? Eu vou fazendo esses aumentos, né? No caso aqui, um ponto e um aumento. Na próxima, 2 pontos e um aumento, 3 pontos e um aumento. Até eu cobrir, né? Até eu chegar aqui na pontinha do meu potinho, certo? Eu vou aumentando, aumentando, aumentando até dar esse tamanho aqui. Aí eu vou fazer isso e já volto aqui com vocês. Bom, pessoal, eu encerrei aqui com 8 pontos e um aumento, tá? Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Que ele deu bem certinho aqui na base do meu potinho, ó. Certo? Então, agora o que que eu vou fazer? Terminamos com 8 pontos baixos e os aumentos, né? Totalizando 60 pontos baixos aqui na volta. Então, eu vou fazer 60 pontos baixos somente na alcinha de trás, ó. Certo? Para ter um acabamentinho ali e mostrar que a gente vai fazer essa subidinha. Então, eu vou fazer toda essa minha volta com 60 pontos baixos, apenas na argolinha de trás.
Vou fazer a volta aqui e já volto com vocês. Concluí, pessoal, a minha volta toda, somente nas alcinhas de trás. E agora, então, aqui, eu vou fazer os 60 pontos. Normalmente, né, nas carreirinhas, nas correntinhas normal, né, conforme as carreirinhas de baixo. Ó, certo? Então, isso aqui, pessoal, vai ficar, deixa eu puxar aqui, bem na pontinha aqui do pote, ó, vai demarcar onde ela vai começar a subir. E a gente vai fazendo os mesmos 60 pontos baixos até chegar aqui, ó, que é a parte que vai começar a diminuir. Então, a gente vai fazer essa sequência toda de carreirinha até chegar aqui, tá legal? Eu vou lá fazendo, então, essa série de carreiras em ponto baixo, né, com 60 pontos baixinhos que a gente já tem aqui. E depois eu passo para vocês quantas carreirinhas foi necessário para esse potinho. Mas essa ideia você vai fazer aí no seu potinho, né? Por exemplo, aqui, ó, deixa eu mostrar um outro potinho. Se fosse para esse potinho, ó, o círculo seria bem menor. E ele vem até aqui. Então, a gente vai adequar em cada potinho, certo? Como eu tô fazendo nesse, essa é a receita medidinha. Mas dá uma ideia para você fazer no potinho que você tem aí na sua casa. Então, eu vou fazer esse trechinho e volto aqui com vocês. Bom, pessoal, terminei aqui. Deu 11 carreirinhas, certo? E aqui agora aparece bem o detalhezinho, né, daquele que a gente fez nas alcinhas de trás, ó. Certo? Então, agora só para mostrar aqui. Ele encaixa direitinho. Eu parei de fazer bem no momento que ele já começa a dar aquela entradinha ali, né? Deixa eu ver se vocês conseguem ver aqui. Ó, certo? Então, o que que vai acontecer aqui agora? Agora, a gente vai começar a fazer as diminuições, né? Porque tem essa partezinha que entra aqui. Então, eu vou fazer três pontinhos. Aqui eu já fiz um, já marquei. Três pontinhos e a diminuição. Um, dois, três pontinhos e a diminuição. A diminuição, a gente pega no primeiro ponto, pega no próximo ponto, a gente fica com três pontinhos na agulha e puxa numa única vez. Então, a gente vai fazer três pontos e uma diminuição durante toda a volta aqui. Essa vai ser a última carreirinha que a gente vai conseguir fazer antes de colocar o potinho aqui dentro, certo? Eu vou colocar uma gotinha de cola gordinha aqui e uma voltinha de cola para esse fundo ficar fixado aqui embaixo, certo? Mas é opcional. É que esse pote, ele tem uma entradinha, ó. Não sei se vai dar para ver aí na câmera. Ó, ele tem uma entradinha, tá? Então, vou dar uma gotinha de cola aqui bem generosa e vou fazer uma voltinha de cola e vou colocar ali dentro. Então, vou fazer essa carreirinha de diminuição, três pontos e uma diminuição e volto aqui com vocês. Então, pessoal, já colei aqui, ó, fica bem certinho embaixo, olha que lindinho, tá? Então, agora aqui nessa próxima carreira, a gente já vai ter que fazer com o potinho. Fica meio chatinho de fazer, mas não tem jeito, tem que ser feito assim. Então, fiz dois pontos e vou fazer a diminuição. No anterior eram três pontos e a diminuição. E agora aqui serão dois pontos e a diminuição. Então, eu vou seguir com bastante paciência aqui até finalizar lá em cima, né? Até chegar aqui em cima, eu vou fazendo a diminuição. Então, o primeiro foi três pontos, uma diminuição. Esse agora, dois pontos, uma diminuição. Um ponto, uma diminuição. E vamos ver se a gente vai conseguir fazer diminuição em todos os pontos para encerrarmos aqui, certo? Lembrando que a própria tampa, ela dá uma avançadinha já, ó. Então, é quase até o finalzinho, certo? Então, vamos fazer as diminuições até chegar a diminuição em todas as correntinhas. Já volto aqui com vocês. Bom, pessoal, acabei de fazer aqui e a minha última carreirinha foi um ponto e uma diminuição. Fechou bem certinho, ó, mas tenho que confessar que foi sofrido esses últimos momentos aqui, porque a agulha já não consegue entrar, a gente já não consegue passar, tem que estar laçando a agulha, né? Então, bem complicadinho, mas deu certinho. Aí, agora aqui eu corto, já
Fiz a correntinha de arremate ali. Daí eu vou pegar uma agulha de tapeçaria e vou tentar esconder ele ali dentro, depois com bastante cuidado. Mas o nosso potinho, né, tá forradinho, perfeitinho, ó. Então agora a gente vai partir pra tampa. Aí a tampa vai ser com a linha Anne também, né, vermelha. Então a gente vai fazer uma parte muito parecida com o que a gente fez aqui. Aqui a gente fez os 6 pontinhos lá no anel mágico e depois aumento em todos, depois um ponto em aumento, né? Até chegar em 8 pontos em um aumento e daí chegar a 60 pontos aqui e puxar os mesmos 60 pontos na argolinha da correntinha de trás. Então a gente vai repetir exatamente até o ponto que a gente fez a parte branca ali. Que a gente repetiu as correntinhas, né? E em pontinho baixo na alcinha de trás. Então, eu começo aqui a mesma coisa, né? Com 6 pontos baixos. E vou fazendo até chegar aos 8. E depois eu vou fazer todas as 60 argolinhas na corrente de trás. E já volto aqui com vocês, porque o processo é exatamente igual à parte de baixo do nosso cogumelinho, tá? Então, aqui eu já tenho 2, 4, 5. Eu vou terminar aqui, vou cobrir toda essa parte aqui que eu falei pra vocês e já volto aqui com vocês pra mostrar como a gente finaliza a parte da tampinha. Então, pessoal, concluí aqui a parte de cima, né? Eu fui fazendo os aumentos até chegar 8 pontos e um aumento. Depois eu fiz, né, 8 pontos em aumento, totalizando 60 pontos. Depois eu fiz uma carreira trabalhando esses 60 pontos somente na alcinha de trás e trabalhei normalmente durante 3 carreiras, certo? Então aqui agora eu já cortei o meu fio e eu medi assim um espaço bem grande aqui, eu fiz ele duplo, ó. Um fio bem comprido, porque eu quero que ele fique duplo, porque eu vou passar por dentro agora de toda a partezinha dele aqui. E eu quero que ele fique... Aqui eu posso arrematar, tá, pessoal? Deixei pra arrematar com vocês, quase que eu esqueço, ó. Então, aqui, arremata normal. Daí, faz esse fiozinho duplo. Não faz mal que sobe uma pontinha que depois ela vai ficar pra dentro. E agora a gente vai com a agulha de tapeçaria passar por dentro de cada pontinho baixo aqui. Ó. Passar por dentro de cada pontinho baixo. Porque eu quero colocar na tampa e dar uma puxadinha pra ela ficar bem ajustadinha, né? Como a parte de baixo ficou bem ajustadinha, essa aqui eu também quero que fique direitinho. Então, eu vou fazer essa voltinha toda aqui e já volto aqui com vocês. Bom, pessoal, já passei todo o fio aqui ao redor, mas não franzi nada, ele tá abertinho. Marquei aqui o meio da minha tampinha com uma bolinha, porque eu quero que esse centro do nosso trabalho encaixe direitinho aqui nessa bolinha. Tá? Então, como a gente fez embaixo, eu vou colocar uma gotinha de cola aqui e vou fazer um círculo assim rapidinho, ó. Só pra garantir que isso vai ficar preso direitinho. Certo? Uma vez preso, eu vou colocar... Aqui é muito importante para facilitar na hora da gente abrir o potinho. Eu vou colocar aqui, então, uma lista de cola também. Lembrando que essa cola não pode chegar na ponta, que a minha linha tem que estar solta para eu poder franzir, tá? Então, a gente cola sempre um pouquinho mais acima ali, pra não ter problema. Ó.
vez já toda passada e a gente vai dar uma ajeitadinha. Depois a gente tira os fiozinhos e agora sim a gente pode puxar, ó, ele ajusta bem direitinho. Então esse processo de colocar a cola na lateral, quanto mais rapidinho for feita, melhor, que daí a gente consegue ajeitar bem direitinho, ó. Né? Então vamos puxar bem, por isso o fio duplo, para não ter o risco de arrebentar, né? Vou arrematar aqui. Dou mais uma puxadinha antes de finalizar o arremate. Já vamos testar se ele abre perfeitamente. Olha como é que fica aqui dentro. E aqui, se você quer uma segurança a mais, ainda dá pra dar mais uma levadinha aqui, ó. Durante toda a volta da minha tampinha. Eu vou indo aqui, pessoal, até onde a minha linha for, arremato novamente e escondo na lateralzinha aqui. Aí já volto com vocês pra dizer a quantos pontinhos é pras bolinhas aqui, né, que a gente vai colocar aqui no nosso cogumelinho, certo? Então, pessoal, dentro do anel mágico, eu vou colocar 6 pontinhos baixos pra gente tá fazendo as bolinhas aqui do nosso cogumelo, certo? Então, temos 2, 4, 5 e 6. Aí, aqui, essas bolinhas, pessoal, elas podem ser de tamanhos variados, né? Então, essa primeira que eu vou fazer 6, acho que eu vou fazer umas 2 de 6. E daí, a gente vai colocando ali, vai vendo o que que vai precisar mais, né? Aqui eu gosto de passar o fiozinho para trás. Então, pessoal, espero que vocês tenham gostado, tenha dado utilidade aí pro potinho de vocês, né? Que vocês têm aí em casa, que a gente pode reaproveitar várias embalagens, né? Então, espero que vocês tenham gostado e espero vocês no próximo vídeo. Um grande beijo!